O Franciel Almeida acompanhou aquele evento que a gente entrevistou. É um dos responsáveis pelo evento aqui no fim de semana de marketing, lembra? O MKV Marketing que vende. O Franciel esteve lá e conta pra gente como foi o evento. Vamos ver. MKV Marketing que vende. A nossa equipe de reportagem está aqui na CDL para trazer para você um marketing diferente. Nós entendemos que o marketing hoje é essencial. Não importa se é nas plataformas digitais, como também na tela do seu televisor. Ou ali no aparelho de rádio que você acompanha todos os dias, a Band FM. Importante o trabalho do Grupo Cidade Verde de Comunicação e principalmente a TV Cidade Verde e a Band FM apresentando para você quem somos, aonde queremos chegar. Nós mostramos que o marketing ele não parte só do digital. Muitas pessoas acabam levando hoje para a era da tecnologia e acham que o marketing é apenas digital, né? Então hoje a nossa participação com o evento, com o pessoal da JPC, foi realmente mostrar que o marketing também está possível na mídia offline. Então foi uma parceria muito bacana, estava muito feliz. Falei um pouquinho da TV, falei um pouquinho da rádio, passamos um institucional muito bacana que foi feito especialmente para esse evento, que vai ser utilizado agora no decorrer dos próximos dias. E eu tenho certeza que tem tudo para dar certo aí. Pô, bacana, né? Hoje em dia o digital, o marketing digital é fundamental nas nossas vidas. E todos esses eventos é bom para abrir a mente de muita gente aí para esse mundo que está cada vez mais online. Online não está água lá em Acorizal.